A indústria passa por constantes inovações e transformações. A tecnologia da informação promove mudanças importantes no processo de produção. E é nesse conceito de indústria 4.0 que está a importância dos rolamentos. Eles são fundamentais e movimentam tudo. No dia a dia, percebe-se a presença deles em carros, bicicletas, ventiladores e máquinas diversas. Onde existe rotação, existe atrito. E diminuí-lo de forma consistente é o desafio da Romasso Rolamentos. Nossa história começa em 1976, baseada em perseverança, ética e valorização dos recursos do ser humano. Ao longo dos anos, a Romasso se adaptou às exigências de um mercado em franca evolução. Trabalhamos com estoque diversificado. São mais de 50 mil itens atingindo toda a área industrial e uma engenharia própria para suporte técnico ao cliente. São mais de 40 anos de experiência e confiança, sempre zelando pela qualidade dos nossos serviços. E por que zelar pela qualidade? O planejamento é uma ação estratégica e unir a qualidade à gestão proativa na manutenção e nos estoques são ações diretas que interferem nos custos e no melhor serviço prestado. A manutenção adequada prolonga a vida útil e aumenta o desempenho de qualquer equipamento. Oferecemos um centro de capacitação técnica em Joinville, Caxias do Sul, onde ficam localizadas nossa matriz e filial, nos mais diversos temas, e também realizamos treinamentos in company totalmente customizados para a área de atuação do cliente. Qualidade dos produtos, confiança em nossa equipe de vendas e a credibilidade na equipe de engenharia. Nada seria possível sem as pessoas, a base da Romasso Rolamentos. Profissionais que fazem a diferença dia após dia. E é essa importância dada às pessoas que nos torna cada vez mais fortes.